Bem-vindos ao nosso canal. Hoje vamos aprender mais sobre as vacas. Elas são animais bem interessantes e vivem principalmente nas fazendas. Então, galerinha, comecemos essa jornada para conhecermos as queridas vaquinhas. Vacas. A vaca é uma espécie de mamífero ruminante de porte médio a grande, com pelagem curta e cauda comprida. Quando domesticada, tende a viver em grupos, e é comum vê-los em rebanhos em diversos locais. As vacas são capazes de se comunicar entre si, utilizando sua vocalização, e são capazes de utilizar diferentes vocalizações para situações distintas, e para demonstrar sentimentos. As vacas são incapazes de digerir celulose, mas com sua digestão um pouco diferente da dos humanos, as bactérias e micro-organismos fazem a quebra da celulose em moléculas menores. A vaca é um animal amplamente utilizado como fonte de alimento, pele e leite, além de ser utilizada como animal de trabalho em algumas culturas. O macho reprodutivo é conhecido como touro, o macho castrado é chamado de boi, o gado jovem é chamado de novilha quando fêmeas, e garrote quando macho, e o filhote é conhecido como bezerro. As vacas podem pesar de 600 a 1.200 kg. Geralmente possuem uma pelagem curta e espessa. Elas também possuem 4 estômagos, o que lhes permite digerir alimentos que outros animais não conseguem, como folhas e ervas. As vacas são animais inteligentes e possuem uma memória impressionante, sendo capazes de se lembrar de outros animais e lugares por longos períodos de tempo. As vacas são animais muito sensíveis e podem ser afetadas pelo bem-estar de outros membros do rebanho. Possuem características faciais distintas, que podem ser usadas para identificar indivíduos específicos. Uma vaca pode produzir em média entre 25 a 50 litros de leite por dia. Podem ser encontradas em uma ampla variedade de cores, incluindo marrom, preto, branco e cinza. E é isso, pessoal! Esperamos que vocês tenham gostado do vídeo sobre as queridas vaquinhas. Não se esqueçam de se inscrever no canal para não perder nenhum vídeo novo, e deixar aquele gostei. Até a próxima!